E aí pessoal, hoje a gente vai estar ensinando aí como tá tirando o aparelho original do Honda Fit 2014 com o painel nesse modelo. Então, parece ser difícil pessoal, mas é muito fácil. Aqui embaixo no porta-treco, ele tem um plastiquinho que eu já tirei, tá? É só puxar, ele sai, não tem parafuso, não tem nada. Aqui dentro do console vai ter um parafuso central 8. Você utiliza canhão, chave canhão 8. É esse parafuso aqui, ó. Tá? Tirou ele, vai vir até aqui em cima. Pode ver que ele já tem um vinco. Isso é na parte de cima do segundo porta-luva. Vai pegar uma espátula, tá? Aqui já estava marcado, alguém já deve ter tentado tirar. Mas coloca a espátula aqui, força ele para cima, ele vai soltar. Assim que soltar aqui, é só ir puxando o restante. É que eu tô com uma mão só e filmando, aí não dá. Mas puxa, ele vai sair normalmente, tá? Depois eu vou ensinar como colocar o próximo. Então pessoal, aqui já é com o aparelho fora do local, tá? Ele sai com a moldura inteira. Tem esse adaptador 16 via. Se você for colocar o multimídia original, ele já vai vir com esse conector. Agora se você colocar o multimídia da Pioneer, Kenwood, enfim, aí você tem que colocar o adaptadorzinho, tanto nele quanto o adaptador de antena. Beleza? Qualquer dúvida aí, expressão de dica vai estar à disposição. Valeu!